agora tocar no chitex, pá. Yeah. É que eu não sei o que é que é de vestir amanhã, estás a perceber? Vai na opressão. Oh, Pipoca, qualquer trapinho fica bem, tu sabes, não é? O Cláudio Ramos aqui saber de certeza de usar. Aquele homem é... É um guru da moda. Eu digo já, amor, olhou por mim e é toda dourada. Só que eu estou com medo de exagerar. Não, mas estás bem. Estás bem, isso tanto bem. Ó, Chuchu. Pá, a gente ia estar um bocado mais preocupado. O que é que a gente vai dizer ao teu pai, percebes? Esse sim é que é o nosso calcanhar aqui, percebes? É uma cena que... O que é que se calaram? Podem continuar a falar. Oh, papá, então? A gente não se calou, não estávamos aqui, tipo, a falar de nada de importante. Queres comer alguma coisa? Era isso exatamente o que eu vinha fazer a casa. Depois tenho que voltar para o salão. Eu faço qualquer coisa rápido. Não, obrigado, querida. Vimos dizer por aí, papá. Não. Já sabes como é que são estas coisas, não é? Espalham-se logo, é tipo a pólvora. Já, tipo, cala a boca. Já está tudo planeado. Só estou aí à espera de um telefonema. Mas já está tudo preparado. De um telefonema? De quem? Oh, papá, então, assim tanto segredo. Diz lá. É melhor não dizer. Vai ser surpresa. Mas podem ter a certeza absoluta que não vai abrir. Sopa. Esta petição não funcionar, eu vou pensar no plano. Se isto não vai a bem, vai a mal. Senhor Julião é persistente. Fechou. E estou a pensar em organizar uma grande manifestação no dia da abertura da loja e depois eu quero ver o que é que eles fazem. Se mandam vir a polícia de choque. Eles que mandem vir. Eles que mandem vir. Eles que mandem. Bom dia. Bom dia. Oh, papá. Um cafezinho, Kika. Sim, papá. Jô, diz. Eu acho que é melhor tu não fazeres nada disso, papá. Olha o que diz aqui a máquina do futuro. Mas... Não faças aos chineses aquilo que não gostavas que eles fizessem a ti. Hã? Oh, Bruno, o que é que fez? Eu vou lá e parasca! Calma. É assim, olha, violência nunca vou lá, não estás a perceber? Violência só gera mais violência e mais violência nunca vou lá. Mas quem é que fez isso? Que eu parto-lhes a tromba, eu vou lá e eu parto-lhes a tromba. Não... Tu sabes como é que eu vi? Eu parto-lhes a tromba. Que... Eu não vi nada, eu não sei de nada. Eu, é assim, eu só... Eu estou um bocado desconfiada que é, tipo, aquela pessoa quem? Que a gente sabe. Quem é que fez isto, Bruna? Quem é que... Consegues adivinhar? Pois então, se calhar, não parte da tromba. Pois. Se calhar a gente limpa-te e limpamos a montra e seguimos com as nossas vidas tipo normal. Porque se é essa pessoa, então. Tem sentido. Amor, então. Estou picada. Respira, amor, então. Amor! Respira. Já escolheu o Minerva, começa a... Mas está tudo bem, vá. Tá. Você também pode sair daqui. Não há problema, pode se levantar. Deixa o homem.